E aí pessoal, qual é a verdade sobre a inadimplência dos quadros sociais, sobretudo do quadro social do Grêmio? Esse é o tema. Quem gosta de futebol precisa entender por que, que Grêmio Internacional chegaram nesse tamanho. Por que, que eles podem, assim como outros grandes clubes brasileiros, dispor aí de 15 milhões por mês para estar tá bancando jogador, pagando jogador a mais de um milhão? Uma das bases dessa estrutura está exatamente nessa força do sócio. E é sobre isso que eu vou falar, sobre a verdade da inadimplência do quadro social. Porque a gente ouve muito papinho mas termina na primeira frase e a gente precisa discutir isso de uma forma um pouco mais ampla. Eu sei que não é exatamente o conteúdo que todos gostam, que é contratação jogador, mas é esse conteúdo que faz pagar o jogador. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube, papo de gremista para gremista hoje para discutir o princípio do sucesso de Grêmio, do Grêmio também no internacional e também de outros grandes clubes brasileiros. Curta, compartilhe. Dê joinha e também uh, aperte o sininho e faça parte desse time. Inscreva-se no canal, é só baixar o dedinho, ó, tá aqui, baixa o dedinho pá, e tá ali para fazer parte desse time que tá crescendo muito, que tá quase chegando a 15 mil, falta bem pouquinho, ajuda aí para chegar nos 15 mil inscritos. Sócio, inadimplência pandemia do coronavírus, essa é a grande questão, a grande discussão, as pessoas estão ansiosas buscando uma solução, buscando uma resposta para essa questão nesse momento, e eu vou dizer, não está na hora de ver isso ainda, porque, Por, primeiro porque, e isso o Beto Carvalho, nas conversas que eu tenho tido com ele, me diz claramente, Beto Carvalho que é executivo de marketing do Grêmio, diretor executivo de marketing do Grêmio, uma das referências do marketing no, no Brasil na área do futebol. Só vai se ter uma ideia real ou só um número real lá no início de maio. A gente imaginava que em abril pudesse ter, mas ainda não teve uma repercussão que pudesse garantir. Existe uma inadimplência um pouco maior, mas nada importante. Uma inadimplência parecida com a do mês de dezembro. Por quê? Porque não tem jogo. E o pessoal gosta de pagar quando tem jogo. Por quê? Porque o principal ativo do sócio ainda é ir no estádio. Essa que é a verdade. O jogo é que leva as pessoas aí e principalmente a fazer com que o quadro social ganhe corpo. É o jogo o principal produto. Ah mas tem o, o desconto na loja? tá tudo certo, mas o que vale é o jogo e não tem jogo. E isso faz com que a cena de aumente. Curiosamente a cena de hoje ela é parecida com a inadimplência de dezembro, pelo simples motivo: dezembro não tem jogo. Tem um jogo do brasileiro, ou às vezes nenhum. E agora também não tem. E é por isso que se tem essa relação. Mas a gente precisa ir mais adiante. Por quê? Porque a tendência dessa vez é que avance esses 30 dias sem jogo, que é o que nós temos nos fenômenos uh, das férias de verão. Dessa vez pode-se ter dois meses, isso vai se ter com certeza, e pode-se ter três meses. E aí, nós começamos a entrar num, num ciclo que pode ser perigoso. Que é o quê? Esse sócio que deixa de pagar quando não tem jogo, talvez em três meses ele não volte a pagar. E isso pode custar para o Grêmio uma série de sócios que foram sócios importantes nesse processo. Aí vai se dizer: pô, tem que dar desconto porque não tem jogo. Esse é um estudo que todos os clubes brasileiros estão avançando. Todos, de certa maneira, querem fazer isso. E isso não é simples, principalmente porque não é uma matemática muito fácil de fazer. Vamos lá, dá 20% de desconto para o sócio. Quem paga 100 reais vai pagar 80. Quem não pode pagar 100 não pode. Quem, pode... Quem não pode pagar 80 não vai pagar 100. E vice-versa. Não existe essa diferença de 20 reais que vai determinar. O que vai determinar, e me parece que esse é o ponto, é como tu, tu consegue conciliar a volta do futebol a uma ação para fazer com que ele volte a pagar e consiga pagar. Pode ser, por exemplo, isentando aquele pagamento quando não teve jogo. Pode ser. Essa vai ser a grande equação que os clubes vão correr. Porque essa inadimplência do, não, do, do, do futebol não está acontecendo no seu estádio, vai acontecer com todos os clubes. A gente já pode ver a partir de agora 10%, aí no mês que vem nós vamos ver 20%, 20% de 10 milhões é 2 milhões, é importante para o clube. Então essa vai ser a tônica. Como fazer com que fidelize esse, esse sócio que parou de pagar assim que o futebol voltar. Sem futebol, naturalmente vai se perder um percentual importante. Lembrando, muito parecido com o que acontece no verão muito parecido. Então esse fenômeno a gente vai ter que analisar. Se a crise econômica tomar proporções muito maiores, bom, aí vai se mudar a rotina do sócio. E mudando a rotina do sócio, aí vai mudar até o tamanho do clube. Porque esses clubes são tão grandes porque tem torcedores em grande uh, quantidade e que consomem, estão ali consumindo todos os produtos do clube. Eles vão consumir desde a camiseta, até o jogo, até o pay per view e tudo. Isso que faz com que a grandeza de Grêmio Internacional não pare de crescer. Essa é a questão. Então, vamos avaliar, entender, compreender para poder fazer qualquer tipo uh, de análise. Hoje, dizer que não aconteceu nada é porque ninguém sabe o que está acontecendo. Ninguém sabe o que está acontecendo. Eu já vi algumas manifestações, não, o sócio está todo certo. Não, não tá. Pelo simples de que não tem jogo. Não mudou ainda do ponto de vista econômico. Mas já mudou a relação porque não tem jogo. Não tendo jogo, grande parte do sócio ou alguma parte desses sócios acabam também saindo desse processo. O sócio está ali, grande parte dele, porque existe futebol. César Cidade Dias, falando de Grêmio aqui no YouTube. Papo de gremista pra gremista, eu já disse, baixa o dedinho e inscreva-se no canal. Dale tricolor!